3 de abril de 2016. They're going down, and now it is a one-on-two. Taco looking to see if he can close it out here and win it for the Brazilians. It's going to be a big turnaround there. Hits the headshot on Sousa. Now it's a one-on-one. Guardian versus Taco. It may just be destined to be. Nesse dia, o Brasil conquistava o seu primeiro Major de CSGO. Mas nada disso teria acontecido se não fosse uma partida de CSGO que aconteceu aqui no Brasil um ano antes. De agosto de 2015. Quem conhece minha caminhada do jogo sabe que eu vim de... Se não fosse esse choro do FNX, ou melhor, o motivo do choro, o primeiro Major de CSGO do Brasil talvez ainda não tivesse acontecido. Vocês talvez não saibam, mas eu irei mostrar o porquê do FNX estar chorando, que partida foi essa e qual a ligação que ela tem com o primeiro Major do Brasil. Falta pouco pra Copa, eu pelo menos tô muito ansioso. E por conta disso, esse mês o cupom COPA no CSGO.net te dá 40% de bônus e a possibilidade de participar de um super sorteio que eu farei esse mês, especial Seleção Brasileira. Skins raras, caras, com as cores do Brasil. CSGO.net, link do site na descrição. Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro337. Rapaziada, mais um vídeo de história do CSGO. E esse vídeo aqui ele é sensacional, porque eu estarei contando para vocês a partida mais importante da história do Brasil. Se isso não tivesse acontecido, muito provavelmente o Brasil até hoje não seria campeão mundial do CSGO. Estaremos ainda em busca do primeiro título. Então pega uma parada para comer e vem comigo, que o vídeo de hoje é uma mistura de história, emoção e nostalgia. E aquilo, né, mano? Se vocês puderem aí, se inscrevam no canal. Tenho o sonho de bater 1 milhão de inscritos. Quero fazer um desafio pra vocês. Quero que cada um de vocês consiga mais um inscrito pra mim nesse vídeo. Então chama um amigo, um irmão, um primo, enfim. Vamos ver quantos inscritos vocês conseguem pra mim aqui. E comenta aí quantos vocês conseguiram. Mas, ó, sinceridade. Comenta aí, ó. Consegui um inscrito aqui, meu primo. Consegui 2 amigos aqui pra se inscrever no seu canal. Vamos ver quem consegue mais inscritos. Talvez eu dê um prêmio. Deixa de ser safado. Mas tem que ser sincero. Eu vou checar. No dia 3 de abril de 2016, Luminosity e Natus Vincere faziam a final do MLG Columbus 2016. O resultado, todos sabem, Luminosity 2-0, um espanco. E o Brasil voltava a ser campeão mundial do CS, pela primeira vez campeão mundial de CSGO. O time, composto por Fallen, Fer, Coldzera, FNX e Taco, era recente, fez muito sucesso. Além, né, desse primeiro Major de 2016, eles ganharam um segundo Major em 2016 e vários outros campeonatos envolvendo os melhores times do mundo. Quase não aconteceu por conta de um mapa em uma partida um ano antes. Em março de 2015, o Brasil jogava o seu primeiro Major de CSGO. A lineup: Fallen, Fer, ZQK, Steel e Bolts, pela tag da Kate Stars. O título não veio, mas eles foram muito bem no campeonato e logo de cara se tornaram Legends. Em busca de melhores resultados, o time decidiu fazer uma alteração. ZQK saiu da equipe e uma grande promessa que estava no Brasil veio para substituí-lo. Eu estou falando do Coldzera. E aí, com essa lineup, a equipe brasileira jogou mais 2 Majors ainda em 2015. Sim, até 2015 eram 3 Majors por ano, e não 2. Jogaram o ESL One Colombo 2015 e também o DreamHack Clutch na Poca em agosto e outubro respectivamente. Não chegaram à final, não venceram, mas conseguiram manter o status de Legends. Uma grande equipe na gringa jogando contra os melhores do mundo e, de certa forma, jogando bem, fez com que no Brasil o CSGO voltasse ao foco das atenções. Muitos times começaram a se formar e a Games Academy, que era uma empresa do Fallen, decidiu criar um campeonato para os melhores times do Brasil, onde o time vencedor passaria uma temporada morando nos Estados Unidos para fazer um bootcamp, uma temporada de treinos contra os melhores times do mundo. Era uma baita de uma oportunidade. O campeonato começou e os dois times favoritos chegaram à final. Rampage Killers versus Não Tem Como. A Rampage Killers tinha nomes conhecidos, alguns até hoje aí no cenário: PKL, hoje na PEN, Destiny, Tifa,
Nex, que hoje joga no plano, e GHX. O time da Não Tem Como, acho que vocês conhecem todos. Showtime, Taco, Henrique, Lucas e FNX. Primeiro mapa da final, Cobblestone. Mapa acirradíssimo, mas a Rampage Killers leva melhor 16 a 14. Sozinho, Henrique, 40 segundos, tem bastante tempo de onde pra trabalhar, mas não tem arma. Boa, Smoke to Picker pra ganhar um pouco de confiança, pra ganhar um pouco de tempo, hein? Vai lá tentar plantar, não. Clicou, vai dar cara. E o Nex veio pra finalizar. 1-0, RK, 16 a 14. Depois de começar um dia, começando o dia perdendo por 16 a 2. O clima na arena não era muito amigável, acho que ficou nítido. Os jogadores da Rampage Killers provocando muito. Vou mostrar, inclusive, aqui pra vocês esse último momento do último round com a comunicação do time da Não Tem Como, né? E as provocações logo após dos jogadores da Rampage Killers. Tem portal pra tirar ele da casa, tem portal pra tirar ele da casa. Ó, tem um da casa. Tem pedra. Tirar ele da casa. Tem pedra aí. Na coroa. Lucas, calma. Casa, peguei. Ah, liga. Tem um com 10 de live. Aqui, né? Tem um com 10 ainda, o Nex. Segundo mapa, mapa da Train. A Rampage Killer consegue abrir uma boa vantagem, 11 a 7. Na LAN, como Dex, como Não Tem Como, nunca tinha perdido pra galera do RK. Só que já perderam agora o primeiro confronto no mapa anterior na Cobblestone. Agora o Lucas avançando por aqui, tentando pedir o Destiny de fugir. Ele continua por dentro do bomba ali, firme e forte, apareceu pra enfrentar o efetivo Fênix. Tá mandando muito bem de pistola o Fênix, né? Andando muito bem, não só nesse jogo, nos outros aí também, né, chamando atenção nesse tipo de round. Enquanto o Henrique, né, continua com posicionamento aqui, tentando tirar as armas, continua com aquele colete do primeiro pistol, continua com um scout comprado no anti-eco, faz bons estragos, tirando algumas armas. O RK só sobrevive com dois jogadores por aqui. Mas a Não Tem Como empata o jogo, o FNX jogando muito, até o 22º round ele estava 6-13. Vai ser realizado, vou tentar pescar aqui o chutar, tem uma smoke na frente dele, boa HE pra acabar com os dois jogadores que vinham por ali. E aí, enquanto isso no fundo, vai acelerar o passo ativo, saiu por dentro da smoke, já levando o Henrique, vai encontrar o chutar no meio do caminho, levou um segundo, mas não deu tempo de ele trabalhar o Fênix. O Fênix tá bem demais nesse campeonato, né? Existem aqueles jogadores que são chamados de pronets e existem aqueles jogadores que crescem na LAN. E após empatar a partida, a Não Tem Como não deu mais chance nenhuma para a equipe da Rampage Killers. Final, 16 a 12. O FNX mais 30 kills. Será que houve gritaria após Não Tem Como vencer? Para empatar a disputa em 1-1. E olha só, confiante demais agora, Não Tem Como, já avançou, já tá indo pelo fundo, pescou o primeiro, Lucas leva também o dash na passagem da ligação, mas acaba sendo eliminado pelo PKL. PKL que vai dando combate ainda no jogador lá do fundo, mas o FNX avança, surpreende e já garante. Tudo igual. Opa. Um mapa para cada lado, Não Tem Como confirma o seu serviço. Como vocês podem ver, os gêmeos até esboçaram ali uma provocação, mas eles estavam muito concentrados. O FNX caladinho, série empatada. Vamos para o terceiro mapa, Mirage, e um jogo muito emocionante. Tem rato, com a janela, cuidado liga. Eu tocava com olhar tapete, cuidado pra lá. Tapete meu. Passa L? Não, smoke o L. Rato. Pego, bagou L. Não falasse. Aí você corre. Tapete! Tira a cara. Tem meio, subindo meio. Matei liga, mais dois meio. Não, peguei o meio, mais um meio. Mais um meio. O meio, eu tava tapete. Cuidado com a velha, pode tirar com a velha. Tapete é meu, tô pegando o tapete. Pode sair liga e entrar a cabecinha? Vou mirar pra você, pera. Comendo os dois. Vou bangar uma na van. Voltar. Errei, bangou. Ponta pro L. Matei o L e deve estar também. Caminha 2. Aí, bora! Oh, caralho! Vamos! É isso, moleque! Eu tô muito!
Como vocês podem ver, o jogo não estava fácil para não tem como. 13-9, eles depois conseguiram mais um ponto, então a partida ficou 13-10 ainda para a Rampage Killers, que foi lá, conseguiu o 14º ponto, ficou com a mão nesse terceiro mapa. Tô no Moscou. Tá recolhendo bem, fica bem, Henrique. Bora. Mais um cavalo, mais um dois cavalos, C4! C4, C4, C4. C4. Fora. Meio baixo. Matei bomb. 3x3, 3x3. Um tapete. Come esse, come esse. Bomb tá onde? Banco. Meio um costa. Meio um costa, foi Moscou. Janelão, deve ter janelão. Tem que fazer direto. Eu fui direto, confia. Não dá. Oh, me escuta. Depois desse round, meu amigo, confia. O inacreditável ou não. Mas enfim, o que aconteceu ficou pra história e realmente foi muito importante. Nada fake, é TCM, TCM. 3-3, dois tatuíos. Bateu um meio costas. Provavelmente. Sai. Sobe o tapete, Jorge. Nice. Mais um ele tá no meio de invocação. Vem. Ai, chute, cocô! Ai, se pá! Dois x1. Qual que matou? Ele tava na cabecinha, Porta sanduíche. Relaxa, troca esse pá. Cabecinha. Vai brigar? Que comeback, hein, rapaziada? Nossa senhora. Showtime jogou muito essa partida. Respeito Showtime. Mas enfim, 2-1 pra não tem como na série. Quarto mapa, cash. A não tem como já podendo fechar e garantindo a ida pros Estados Unidos. Mas quem tomou o comeback dessa vez foi a equipe não tem como, que terminou o primeiro half ganhando de 10-5. Mas de terra as coisas desandaram. X, onde está GHX? E o GHX fez jogadas lindas por aqui hoje mais cedo. Enquanto o Tifa deu a cara no meio, o Dash ele caiu também nas costas, tentou avançar. Tá ouvindo aquele bomb, saindo da smoke já caiu o PKL, só que o GHX traz de volta. Buscando o FNX, buscando o Showtime, deixa tudo igual. É 2 contra 2, ainda tem pedido o ponto de C4, foi contra a passagem, o Lucas andando, acertou o HS. E aí, vai plantar C4 aberta, o Nex vai vindo pela base, veio de lado do taco. C4 plantada, é 1 contra 1, vai dando a volta aqui, o Nex tenta surpreender o Lucas. Não, veio por cima, veio por baixo, vai contra o Lucas de lado. O Lucas tava procurando, tava, sabe, tinha tudo ali pra falar que os caras estavam dentro do bomb, já tinha escutado, então. Só que não, amigo, 16-12. Último mapa, inferno, houve um espanco. Alguém espancou. Dá a cobertura pra poder passar jogadores terroristas, vão poder plantar C4 também por dentro desses bombos. O Tá em procura de pedir o punch, não conseguiu. E aí o Tiva avança pra cima dele e conseguiu tirar a arma do jogador que lá no fundo do bomb, que tava ali pelo 3D e tomou umas 3 tiros. Por ali, enquanto o Fênix chegou, busca o GHX, vai entrando no bom site, tem um jogador na piscina eliminado, o Tifa tá escondido aqui na Nilba, tem um jogador no corredor. É só isso que falta. O PKL levou o taco, o Tifa levou o Fênix, o PKL levou o Henrique, e aí é 2 contra 1, inverte o lado completamente, foi cruzado de novo. É péssimo pra eles, morto o GHX, Lucas garante o ponto pra equipe dele, enquanto o Nex já é queimado ali, o Lucas soltou o Molotov na árvore, jogaram uma festa também que atrapalhou. Tentou pegar a visão. Showtime vai segurar o PKL. Showtime devolveu também o GHX. E o Dash eliminado. Dois rounds perfeitos em sequência. Então, o controle da passagem em direção ao Xuxa. Mas no meio do smoke, ele levou o Tifa. Vai quase levando o segundo jogador PKL por ali. Veio o Showtime para ajudar e vai caindo todo mundo no smoke. Festival aqui de eliminação do meio da smoke, 8-4, não tem como. Swords, enquanto agora rolou uma smoke do Showtime, enquanto o Lucas deu a cara, tá buscando dois jogadores, o Showtime apareceu pra acabar com a casa. E o round já tá muito bem encaminhado. O GHX trouxe C4 aqui em direção ao bom site Arca, na cara de pau, puxou na mão, achando que ia ter caminho livre até o bomb. Por que não? O pessoal da produção vai brigar. Enquanto só o Nex agora faltando. 1 contra 5, veio, levou o primeiro jogador no taco. A equipe do Não Tem Como vai alcançando o 10º ponto. O Nex não tá querendo fazer isso, não. Aí o Henrique
colocou ele no lugar dele, vai tentando o nome, vai se enrolando todo ali, enquanto o Taco se atrasa pela HS, segura a primeira passagem, cai também o Destiny. E aí, Stiga X, você, contra dois jogadores, vai enfrentando o primeiro, e o Taco aparece lá do lado, Nexus vindo pela frente, Strafe pra tirar o cara do Xuxa, mas é escondido embaixo do fogo verde. Já Nex levou o primeiro Taco, já encontrou o segundo campanário, leva também o PKL, tem um seguro saindo ali de dentro do Destiny. E o Lucas salva a vida do seu companheiro, round perfeito do Não Tem Como, e vai plantando a C4 ali, Não Tem Como, vai garantindo o round, vai vencendo esse armado, o Tifa vai tentando trazer de volta, Molotov bem efetuado, vai chegando pra aqui o Tifa, tudo sob controle, por enquanto, garantindo Não Tem Como, escondidinhos, dando bastante segurança aqui nesse round, e conseguem as eliminações, 14-5, ponto fundamental aqui pro Não Tem Como. O Dash vai ganhar um confronto aqui no Showtime. Levou o primeiro jogador aqui, vai levar o Xuxa segundo, não, morto pelo Taco. Sobre só o GHX. GHX contra 4, vai alcançando o match point, Não Tem Como. E agora, né, são 10 match points, né? Tem como acertar as eliminações. O Showtime vai vindo pelo tapete, errou o primeiro tiro, o Tifa levou na cara pelo Showtime. Vai chegando perto do bom 7A, vem pra finalizar a partida, Não Tem Como. Com calma. Com calma, respeitando o adversário, deu a cara pro PKL e vai ser eliminado pelo Henrique. Dashin, outro que agora é só o Nex sozinho, 1 contra 4, vai levar o primeiro, não consegue. 16-5, GG, well played, campeão, Não Tem Como, vencedor da GA. E aí, eles ganharam a chance de ouro, foram para os Estados Unidos, então aquela entrevista do FNX chorando, é porque ele tava voltando ao cenário e já tava tendo a melhor oportunidade da vida, e realmente foi, a equipe Não Tem Como foi para os Estados Unidos, lá eles defenderam a tag da Games Academy, e mano, foram muito bem, treinando e jogando contra os melhores times do NA, eles vinham alcançando bons resultados, e por conta disso, o FalleN desse junto, né, da equipe da Luminosity, tirar Bolts Steel e chamar Taco e FNX. O resto já sabemos. Mas entendem, se eles não tivessem ganho essa Inferno, ou melhor, se eles não tivessem dado aquele comeback na Mirage, nada disso teria acontecido, porque perdendo a Mirage, eles perderam logo após a Cash, a Rampage Killers, que iria para os Estados Unidos, e será que algum jogador da Rampage Killers seria chamado para a Luminosity? E se fosse, será que esse jogador ou esses jogadores chamados para LG ganhariam alguma coisa junto do FalleN Cold Zerifer? Fica o questionamento, não sabemos. Mas se não fosse essa MD5, se não fosse essa final, nada disso que aconteceu no cenário do CSGO de 2016 para cá teria acontecido. E é por isso que eu considero essa partida, essa final, a mais importante para a história do CSGO brasileiro. Se você gostou dessa história, compartilhe o vídeo com seus amigos, se inscreva no canal, é importante para mim, e passe aqui todos os dias às 14h19 para imprimir um vídeo. É isso aí, mano. Eu, Rio, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal. 1337. Falou.